Muito bom dia, boa tarde, boa noite, senhoras e senhores, Red na área. Seguinte, hoje vamos aí demais um simuladorzinho aqui no PlayStation 5, né? Ele está disponível para os consoles aí no geral e PC, que é o Truck in Logistics, né? Vocês já estão vendo aí na telinha. Carregue, dirija e faça entregas. É bom? Vocês vão descobrir. Ó, mais um da Aerosoft, hein? Simula Games. Simula Games. Cara, ele é feito na Unity. Unity. Meu Deus, mais um jogo que não tem menu, cara. Ah, beleza, né? Esqueci que esse jogo não tinha menu. Eu já abri ele, vocês vão ver que eu já tô com um motorista ali pra arrumar as opções e tal, mas eu não joguei, tá? Eu só abri pra mexer ali, pra deixar configurado as coisas. E a gente testar. Cara, o jogo já começa assim, tá? Você compra o carro, ele não tem nada, só começa. Assim, ó, tem o carro, você pode comprar ou não, né? Tem bastante veículo aí, vocês estão vendo? E ele só deixa comprar. Não é que ele só deixa, né? É que o dinheiro que você tem no começo é o suficiente só pra comprar esse aqui, que é uma minivan. Na real, calma aí, eu tô fazendo errado, né? Ou ele vai. Deixa eu ver se ele vai me dar o tutorial. Do início certinho pra vocês verem. Cara, o gráfico é bonitinho, tá? O gráfico é bonitinho. Como eu falei, ele é feito na Unity. Cara, Unity, sempre que vocês vejam jogo feito na Unity, fique meio. Faz essa cara que eu tô fazendo aqui, ó. Tá ligado? Tá ligado? Tá, vamos lá, liga o motor. É, ele já. Ele não vai me dar tutorials, eu acho, né? Tá, vamos fazer o seguinte, chat. Vamos voltar aqui. Vamos deletar esse meu boneco, porque eu quero que vocês vejam desde o início, né? E como que eu faço isso agora? Calma aí, calma aí. Ixi, aí tem multa de trânsito também. Cara, eu acho que eu não consigo deletar, guys. Agora sim, voltamos aqui, tô iniciando o jogo de novo. Vamos ver aí agora. Eu deletei tudo, né? O problema é, eu não sei se eu tinha mexido em alguma coisa de configuração de. Dirigibilidade, né? Mas agora vocês vão ver aí desde o início certinho, ó. Você escolhe o bonequinho. Não muda muito, né? Um assim mesmo. Um jogador. Ó, como eu falei, você começa com 12 mil. Vocês estão vendo o valor lá em cima? Cadê? Pra não apontar errado. Ó, lá em cima. E daí você não consegue comprar ainda os outros veículos, né? Vocês estão vendo o valor aqui embaixo? Ó. Não dá. Dá pra comprar, é só a minivan por enquanto. Você consegue personalizar. Inclusive fazer test drive, né? Os botões estão ali embaixo. Vamos escolher ela. Onde é que é que. Acho que é depois que compra personaliza, né? Isso, ó. A gente vem aqui para personalizar ela. Farolzinho Xenon. Xenon Lights. É, os vidros, né? Vidro fumado ou não. Vamos botar um fumado. Painelzinho, a gente tem câmera interior, tá? E é bem feitinho, cara. Bem feitinho pra caramba. Como eu falei, é Unity, daí vocês tem que ficar meio assim, mas aqui tá bem bonitinho. Aí a cor. Cor sim, cor não. Vou deixar aqui Black. Eu sou do Black. E tem equipamento, mas eu não consigo comprar, né? Por enquanto. Eu não tenho dinheiro. E é isso. Aí a gente volta e seleciona. Entendeu? Cara, o jogo é simples e direto, né? Estão vendo aí que ele não tá ensinando muita coisa. Obtenha uma missão no centro de logísticas. Elas são visíveis no minimapa com círculos verdes. No caso, aqui, né? Ó, ele tá ensinando ali no motor. Ele vai mostrar as entregas aqui, ó, disponível. O mapa é grandinho, tá? Não é muito pequeno, não. Cara, vamos levar. Ah, a gente pode levar qualquer coisa. Tem trailer, tem. Acho que tudo aqui tá liberado para levar, né? Vamos levar esse pequenininho aqui primeiro. Olha, mostra a distância e quanto você vai ganhar aqui, né? Pra ver. Ali, como falei, o mapa, né? Não é aquele mapa gigas, mas, cara, é grandinho. É grandinho, ó. A escala dele é boa. Vamos levar esse pequenininho aqui mesmo. Aí você dá um OK.
Ele tá mostrando os comandos o tempo inteiro aqui, mas é óbvio que de cara você não vai decorar, né? Você vai jogando, vai decorando. Ó, alinhe e engate o reboque. Ó, liga o motor, sempre tem que ligar o motor. Eu tô jogando, né, no PlayStation 5. O gráfico tá bem bacana, inclusive os reflexos, ó, vocês estão vendo. E eu acho que ele tá disponível. Eu não lembro se ele tá disponível pro PS4 também, cara. Ele tá? Já vamos descobrir agora, tá? Pra você que tem o PS4 aí também, PS4 e PS5, é isso mesmo. Só pra eu não falar bobagem. Ó, o bacana é que ele tem a direção ali, vocês estão vendo? Tem a direção onde que tá o negócio. Ó, tem a animaçãozinha do bonequinho e tal. Cara, tá bem feitinho o jogo. Ó, aí você vem aqui, mete o engate. Engatou. Bora, né? Ó, siga a navegação, GPSzinho. Cara, um dos problemas da Aerosoft que eu vejo nos jogos que eu testo dela, geralmente é o GPS, né? Mas é que ele funciona bem. Não funciona ruim, não. Ó, lembra que o jogo tem multa, né? Então, não vamos passar o sinal vermelho. Ele tem sistema dia e noite. Chuva eu não vi ainda, tá? Eu joguei bem o comecinho ali só pra arrumar as configurações caso precisasse, né? Eu queria ver como é que o jogo tava. Mas eu não cheguei a jogar o suficiente para ver o que ele tinha, né, em relação ao clima, essas coisas. Aí, vamos lá. Como é que muda a câmera mesmo? Vamos para cima. Aqui temos o. Ah, vamos ver os retrovisor. O retrovisor funciona bem. Não é aqueles retrovisor paia. Não sei se é assim no PS4, não. Funciona bem de boa. Você tá com câmera. Ó, você pode dar o. Ué, não tá aparecendo. Ah, não. Aqui, calma aí, eu apertei errado. Pra cima é farol, pra baixo é o alerta, ó. Você consegue dar o pisca, o direcional. E eu liguei. Eu liguei. Ah, aqui é a buzina. Bolinha, não, apertei errado. X é pra ligar. Gente, eu liguei o coisa e eu não sei desligar mais. Aí é triângulo. Ah, como é que eu mudo? Ah, é no touchpad. Touchpad você muda a câmera. Ó, como eu falei, o interior é bem feitinho, mano. Né? Olha só. Tem até o GPSzinho ali, ó. É maneirinho, né? Dá um sinalzinho. Não, calma, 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 que eu tô errado. Ó, gente. Perdi. É aqui, ó. Cara, a jogabilidade é bem boa, tá? É bem responsiva. Ó, tem um retrovisor aqui em cima. Minha câmera tá em cima? Não. Retrovisor em cima também, né? E tem as opções de. Fala. Se você quiser mexer aí, né, no volante, essas coisas, ele tá virando muito rápido ou tá muito sensível. As configurações de sensibilidade, é isso que eu queria falar. Ele volta ao centro automaticamente. Ó, tem a acústica do túnel. Tem um sistema de combustível, tá? Eu não sei se o jogo vai me ensinar agora, mas na dúvida, eu já vou fazer aqui pra vocês. Darem uma olhadinha como funciona. Tem câmera de ré, ó. Olha lá o GPSzinho. Cara, tá legal, tá maneirinho o jogo, né? Desliga o motor e abastece. Segurando bolinha. Você não sai do veículo, tá? Aí, ó. Bora. Tem bastante variedade. Tem um veículo aqui que é pequeno, né? Mas. Veículos maiores. Estamos levando a nossa carretinha ali, ó. Ele tá daorinho, mano. E ele tá recebendo atualização, tá? Não tá abandonado, não. Cara, a Aerosoft, ela acumula simuladores, né? Eu acho que ela vai fazendo um monte. E o que a galera mais gostar é o que ela dá suporte.
Cara, ela tem muito simulador, velho. E tipo assim, parece que os jogos dela nunca estão prontos, né? Ela lança os jogos e tipo... Ah, quando der a gente termina aí. O cenário, é, apesar de pequeno, como eu falei, né? Eu não acho tão pequeno, mas tem gente que vai achar o mapa pequeno. Mas ele tem uns biomas, né, bem diversificado, cara. Você não vê copiando muita coisa, né? Tem muito de velocidade e semáforo, né? Eu só não lembro como que eu pego muito de velocidade. O lance, como eu não peguei outros veículos, se muda a jogabilidade, né, conforme o veículo. Esse aqui, cara, é bem ágil, tá? Você consegue dar umas derrapadas, tem freio de mão e tal. É bem maneiro. Inclusive tem um efeitinho de fumaça que é bem massa. Fumaça que é bem massa. Eu vou mostrar pra vocês depois quando eu entregar. E às vezes parece até que vai capotar, cara. Mas eu não sei se realmente capota. É bem maneiro. O que vocês estão achando, cara? Aproveita, deixa um likezinho. Vocês estão gostando dos simuladores que eu estou trazendo aqui? Vocês estão achando? Qual foi o melhor até agora? Deixa nos comentários. E se tiver sugestão também, né? Pô, Red, tem como trazer tal jogo? Eu posso tentar, né? Vamos ver. Vai que, né? Aí você avacalhou, né, irmão? Era só entrar diretaço. Eu não sei se... Deixa eu ver se tem sistema de dano. Não. Olha, quebrou meu carro. O carro nem anda mais agora. Você vê que o volante é só um PNG, né? Ele não tem profundidade nem nada, né? Não é 3D. Mas isso não é problema, cara. Eu não vejo, né? Nada que eles não possam melhorar com o tempo. Incomoda vocês? Aliás, vocês se importam muito com o gráfico do jogo? Tô chegando, acho que até a gente chegar lá já anoiteceu, cara. Como eu falei, a jogabilidade ela tá bem responsiva aqui, cara. Ela responde muito bem. Pode ser por causa do veículo, como eu falei, um veículo menor. Não sei se tem diferença para os maiores, né? No retrovisor você percebe que tem um FPS menor que o jogo, né? Que ele tá rodando a 60, tranquilamente. Eu não tô sentindo nem queda de FPS, mano. Até que eu tô jogando no interior, que geralmente no interior dos veículos, né? Pra ter que carregar mais coisa, carregar retrovisor e painel, outras coisas, acaba pesando mais. Aí a gente testa. Mas tá relax, cara. Tá bem de boa. Depois eu posso testar a versão do PC também pra gente ver as diferenças. Da estrada? Maneirinho, hein? Tô chegando. Ó, como eu falei, que os lugares são bem diferenciados, né? Não é só um copia e cola, mano. É bem detalhado, né? Olha. Isso aqui a noite deve ficar legal também, deve ficar bem iluminado. Ó, estamos chegando, ele já faz aquela indicação, ó. Tá vendo? Deixa eu ver aqui. Se enfia no mato mesmo.
aqui, eu vou já... Foi tudo torto, né? Eu acho que você ajusta até a sensibilidade do acelerador e freio, cara. Eu acho que eu tinha mexido nisso. Aí, ó. Tá feito. O jogo é praticamente isso, tá? Vocês viram que o jogo só me largou aqui pra fazer entregas. E é isso. Você vai fazendo entrega, ó. Você escolhe no mapa os tipos de entrega que você quer. Você consegue mudar o horário. Tá vendo aqui, ó? Né? Vai mudando o horário. Tem o sistema ali, velocidade do tempo. Estão olhando aqui em cima de mim. Olha lá, no momento tá dinâmico, que é o natural, né? Aí o que que você pode fazer? Hora do sistema. O que que é hora do sistema? Cara, o horário. Nossa! Só exatamente, ó. Tô gravando esse vídeo ali, ó. 11h30. E ele tá pegando o horário. Nossa, então, né? Conforme for o fuso horário aí, ele vai funcionar certinho. Lógico, vai ser mais lento, né? Mas eu costumo deixar aqui no dinâmico e tem a barrinha, você pode ajustar, se você estiver achando muito lento, muito rápido. Enfim. Que mais que eu posso mostrar para vocês aqui? Mudar veículo não adianta porque eu não tenho nada agora. Você pode voltar para a garagem, se você quiser. E no mapa, ó, vocês estão olhando ali que cada tipo de círculo é um tipo de entrega. Ó, transporte de carro, canteiro de obra e centro logístico. Estamos aqui, que tem aqui perto, canteiro de obra. Não vamos? Putz, pior que eu tô longinho, né? Cara, vamos nesse canteiro de obra aqui. A gente já tá aqui, né? Não custa? A gente vem, clica com o R3 e bora. O painel é funcional, né? Vocês estão olhando ali que os ponteiros estão funcionando, tem combustível. Apesar do volante ser um PNG, o resto funciona, né? É um jogo de maneiro, cara. Pra galera que curte a simulação, quer ver? Eu vou derrapar aqui pra vocês olharem a fumaceira que faz. Olha lá. Bem da hora, mano. Como eu falei, a física do jogo tá bacana, a jogabilidade tá bacana. E tem multiplayer, né? Pensa que você pode fazer as entregas com os brod aí, né? Então, vamos ver o que tem disponível aqui. Nossa, é longinho, hein? Tá, temos. Ele não tem o nome da carga, né? Ou eu que não tô enxergando? Eu acho que não tem, não. Cara, tem veículo pra caramba, olha só. Tem muita coisa aqui, não tá liberado ainda, né? Veículos próprios. Ah, o que eu levei era de obra, então. É a mesma coisa, né? 500, 500. Vamos levar esse aqui. Ele faz um load extremamente rápido, né? Não dá pra reclamar. Pensando até em trazer ele pra live, cara. Eita, é pesado, hein? Pesadinho isso aqui. Esse aqui na câmera interna acho que não dá pra enxergar atrás, né? Até aqui achei que ele tampava a visão inteira, mas não tampa não. Eu não vi se o sistema de dano ele funciona diretamente a carga também, né? Se você bater, você vai ganhar menos, esse tipo de coisa. Eu falei, a física do jogo ela é bem aplicada, cara. Você sente a diferença no dirigir quando tá com o engate, sabe? Esse NPC, né, cara? Esse NPC.
Eu falei, né? Se vocês estão acostumados a jogar os simuladores da Aerosoft, tem certas coisas que... meio que já conhece, né? Mas aqui, como não é exclusivamente a Aerosoft, sendo que era parceria com a Simula Games, que aliás eu acho que é BR, não é? Simula Games? Não sei. Tá bem maneiro, né? Tá bem maneiro. Aquele negócio de viagem extremamente longa, né? Tem gente que não curte. Pra que é o simuladorzinho aí, ó? Multiplayer, PS4, PS5. Não está abandonado, né? Como eu falei, ele vem recebendo update. Ó, tomei uma multa. Vocês viram? Fotinho que veio. Eu nem vi, cara, que tinha um semáforo aí. Eu queria que chovesse ou fosse algum outro evento climático aí, né? Pra mostrar, pra gente ver as diferenças. Mas eu posso anoitecer aqui pra vocês já darem uma olhada, né? Ó, vamos deixar o sol aqui, deixa eu ver como é que ele tá. Aumentar mais aí, vocês querem ver a noite? Eu acho que ela não é tão noite, né? Quase que eu aperto e recupera veículo. Ó, aqui já tá bem noite. Vamos ver aí. Ó, fica tudo aceso no interior do carro. Tá bonitinho, tá vendo? Tá bonitinho. Olha pra vocês que é da hora, hein? Ó, essa é a noite do jogo aí, ó. Bem feitinho, mas lembrando que eu tô no PS5, tá? Então assim, eu não sei como tá no PC nem no PS4. Só pra lembrar vocês, pelo menos aqui, tudo que eu vi até agora tá bem da hora. Para o alto. Só tem um tipo de farol. Deixa eu ver. Aí se eu desligo, o jogo fala ali, pra cima. Direcionar pra cima vai ligar as coisas. Acho que só o fato de ter um multiplayer já é bem massa, né? Tem gente que curte muito, cara. Quem conhece sabe que, né? Eu não tenho problema com isso. Eu jogo sozinho tranquilamente. Mas eu sei que tem gente que não é muito do solo, né? Mas a gente tá trocando ideia nas lives aí. Visor. Ele tem rádio? Eu não lembro se tem rádio. Calma aí. Controles, vamos ver aqui porque eu não lembro. Limpadores, direção, espelho, pisca, seta. Ah, tem controle de cruzeiro também. Troca de marchas. Não sei se tem suporte a volante, tá? Normalmente os jogos da Aerosoft tem, né? E quando não tem, eles atualizam pra ter, mas esse aqui eu não sei, né, porque eu não tenho volante. E não pesquisei sobre. Cara, acho que não tem rádio no jogo. Pelo menos aqui eu não tô vendo, né. Eu acho que não tem, não. Ó, pra quem tava reclamando que o mapa é pequenininho, ó.
Ele tem uma escala grande. Parecia pequeno, mas olha só, gente. Tipo, eu não cheguei tão rápido onde eu teria que estar. Vai dar o quê? Uns 5 minutinhos, talvez? Mais? Ah, tem os radares aqui, ó. Se vocês prestarem atenção, acostamento tem a plaquinha avisando que vai ter radar. Ó, ali, ó. Tem umas plaquinhas, sabe? Então tem que ficar ligado, né? Ó, 50 por hora. Como eu falei, o jogo tem controle de cruzeiro, então... É o lance de você travar a velocidade. Cara, não dá pra andar que nem maluco não. 130. Pelo menos com esse carro aqui. Não vai pegar 130, eu acho. Entrei errado, chat. Vamos ver se o GPS vai ajustar. Eu faço a volta aqui na contramão mesmo. Não, o GPS não ajustou. Lembra que eu falei pra vocês? E os GPS da Aerosoft nunca funcionam bem, né? Olha o freio ali, esquentou. Vocês estão vendo? O freio esquentou? Não tinha reparado nesse detalhe, não. Ó, aqui deu uma caidinha de FPS. Ah, agora que eu vim pra cá ele ajustou. Pô, daí você tá de sacanagem, né? Chegando. Calma aí, ele tá fazendo... Ah não, tá certo. Acho que ele tinha feito... Vou dar a volta. Gente, não esquece o likezinho, tá? Deixa o like pro Red aí. Vamos apoiar. Espero que vocês estejam gostando. Porque eu tô curtindo demais trazer simuladores aí pra mostrar pra vocês. Os que vocês mais gostarem, eu posso estar jogando em live também. Chegamos aqui numa fazenda? Uma fogueira aí. Ó, a física do terreno balandando tudo. É um gerador, né? Aqui eu vi que é um gerador. Beleza, vamos continuar. Ah, cara, eu não vi o lance da multa, né? Tá, vamos ver aqui. Aqui não tem mais nada, né? Eu queria pegar uma entrega diferente pra vocês. Aqui tá os dois, ó. Os dois tipos de círculo. Vamos dar uma olhada aqui, assim. Eu não sei o que que é. Vai ter os dois tipos, será? Que é isso? Ó, aqui eu ativei o controle de cruzeiro. Aí eu... Só acelero. Não preciso ficar acelerando. É justamente pra não tomar multa, né? Aí você acelera de volta, ele já. Olha só, tá amanhecendo. Tá ficando de dia. Tem a parte urbana e tem a parte mais afastada, né? Olha o freio aquecendo. Detalhes. Aí é gote, né? Eu curto quando tem esses detalhezinhos, mano. A galera dá uma atençãozinha em umas coisas, né? Eu acho maneiro pra caramba.
Agora eu dei umas quedas, né? No começo do jogo eu não tava sentindo problema de queda. Agora voltou. Ó, de novo. Parece que tá carregando alguma coisa, cara. Aqui é o começo do jogo, na verdade, né? Ó, vamos de... Na real, deixa eu até dar uma olhada se ele tem a opção de... Eu acho que não tem, né? Performance ou... O desempenho. Acho que não tem, não. Só olhar aqui. Ah, ele tem densidade do tráfego. Isso às vezes, se você diminuindo, pode até melhorar o FPS, tá? Mas eu não vi muito carro. Campo de visão, que é o FOV. Isso a gente pode mexer depois ali com a imagem interna, né? Cara, não tem, né? Tem muita opção, não. Mal e mal tem menu o jogo. Estão vendo aí. Ou tá aqui e eu não vi? Não, tá aqui não. Sensibilidade da direção, velocidade e centralização do volante. Transmissão, você pode mudar para sequencial. E avançar de mudanças, eu acho que ele tem suporte sim ao volante, cara. Vamos baixar um pouquinho a densidade aqui só para ver se muda alguma coisa. Às vezes não, né? E tem a opção, quer ver? Vamos ver aqui. Vamos ver o que muda. Ó, a parte de... É, ele deveria tirar o menu pra gente mexer, né? Mas vocês estão vendo que eu tô mexendo aqui no banco, né? Ó, dá pra mudar a visão aqui, deixar mais pertinho. Mais longe. Tá meio ruim pra ver assim, eles podiam tirar aí o FOV, né? FOV também você consegue aumentar, ó. Perto quanto longe. Isso vai variar de veículo para veículo. Vamos ver aqui outra entreguinha. Tempo. Cara, vamos pegar esse trailer. Tem um trailer? Não, o que é isso aqui? Ah, aqui, ó. Isso é diferente. Isso é diferente. Vão ver aqui agora. Eu vou fazer o carregamento da carga. Tá vendo? Olha um bonequinho. Fala dele. Por isso que é Truck and Logistics, né? Você faz o carregamento e vai entregar, mano. Carregue e entregue. Ó, cachorro. Aí, ó. Ó, tem a física aí, ó. Ó, rebaixou. Ó. É isso, fala dele. Ó lá, ó, fechou. Tá vendo? Agora a gente vai carregar a empilhadeira não. Agora a gente vai carregar o reboque. Errei, calma. Aí, caramba. Vamos aqui de novo. É legal ter esse lance de carregamento, né? É diferente. Então, se você tá jogando multiplayer, eu acho que dá pra dividir as tarefas, né? Aí automaticamente ele já troca. Vocês estão vendo que tá até amarradinho ali, ó. Do mesmo jeito que tá amarradinho no reboque. Então tem uns detalhezinhos maneiro, mano. Os caras pensaram, né? A textura aqui tá legal, hein? Aí, ó. Bora. O sinal tá verde. Agora tá verde. Maneiro, né?
Eu achei bem na hora, cara. A textura da pintura, vocês conseguem ver? O jogo tá bem detalhadinho, cara. O som, né? O som é aquele somzinho. Som de carro ponto MP3. Mas tá ok, tá funcionando, é o que importa. Olha aqui, isso aqui é lá em cima, eu acho, hein? Sabe o que que eu fico de cara com os jogos da Simula? Da Simula não, da Aerosoft? Cara, cada jogo, ela consegue fazer algo muito maneiro no jogo. E daí no próximo jogo, ela não usa o que ela deixou maneiro no outro jogo, sabe? Então, tipo assim, cada jogo que ela faz tem uma parada muito massa. Aí, ao invés dela juntar tudo que ela fez de bom nos jogos, não, ela não junta. Eu entendo isso. Tipo, parece que cada jogo ela realmente aposta em algo, né? Só que parece que eles não aprendem daí com o que fizeram. Acho que até o momento, meu Deus, quase, quase, cara. Nossa, ia capotar muito ali. Caramba, ia dar muito ruim, chat. Ia acabar no final de semana ali. Aí eles entregam. Ia dar PT. Nossa, escapei, hein. Eu ia falar, até esqueci o que eu ia falar, mano. Eu ia falar que o melhorzinho deles que eu joguei até agora foi o Bus Simulator, cara, o 21. Eu não joguei o 18, o pessoal fala muito bem do 18. Fala que é muito mais bem feitinho. Ele tem a versão só PS4 aqui, mas tá muito caro. Ainda, né? É um jogo que já tá antigo. Uma hora dessas eu quero ver se eu pego, nem que esteja no PC, pra gente ver. O pessoal fala muito do jogo. Eu joguei só o 21, inclusive tá aí no canal, pra quem quiser assistir. Tem dois de busão que eu joguei, ou mais, não, são dois. Tem o Fernbus, o Fernbus é uma pegada mais simulação mesmo, né, tipo um Euro Truck de busão. E Bus Simulator é mais casual, mas tem elementos de simulação. Mas é da hora. Ih, cara, eu tava olhando o velocímetro. Porque tem uma barrinha de dano ali também, ó. Tem uma chavezinha ali. Deixa eu ver como eu vou batendo. Lembra que eu falei que eu acho que tem integridade da carga? Tem um quadradinho ali, ó. Eu acho que deve ser o lifezinho da entrega. Então você tem que cuidar pra fazer coisas erradas, né? Tipo essa que eu tô fazendo. Ó, plaquinha de radar. Tem que ficar ligado. Radar em algum lugar aqui. É longe, né, assim. Uma fast food. Cara, gostei do jogo, tá? É bem massa. É aqui? Não. Aqui na frente.
Como eu falei, a setinha já mostra, né, onde você tem que ir. Cara, já chega como? Já chega daquele jeito. Vamos dar uma rezinha aqui. Meu Deus, calma. Segura muito. Se devagarinho, Red. Isso não dá ruim. Aí. Ó, o dano da carga, tá vendo? 0%. Aí tem os bônus de carga frágil. Bônus de carregamento, que a gente faz o carregamento. E bônus de estacionamento. 3 estrelinhas, tá feito. Bom, acho que por enquanto aí pra gente conhecer o jogo, é isso, né? Ficou bom. Curti, curti. E você, gostou do vídeo? Achou massa o jogo? Comenta, deixa um likezinho, chegou agora no canal? Aproveita e se inscreve aí, cara. Tô trazendo vários simuladores para console. Quando eu não consigo no console, eu trago no PC. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido. Eu sou o Red e nos vemos na live mais tarde, tá? Fui.